Atualmente, o único carro de passeio que a Citroën do Brasil oferece é o C4 Cactus. Esse aqui é uma versão intermediária, fio 1.6 automático, e eu vou mostrar o que ele oferece. Eu gosto bastante do design do Cactus. Na dianteira tem o farol dividido em dois níveis, luz diurna de LED e farol de neblina. Na lateral, rodas de liga leve 17 polegadas, protetor das portas diferenciado, repetidor de seta nos retrovisores e rack de teto. Na traseira, um aerofóliozinho, lanternas em LED e câmera de ré. A chave é canivete e tem a abertura da tampa do porta-malas. O acabamento interno é simples, tem muito plástico, mas tem um desenho bem atual e moderno. Ele vem com alguns detalhes em cinza fosco, black piano e tecido na lateral das portas. O volante é multifuncional, pequeno, tem um charme extra aqui por conta do black piano, vem com os botões de áudio, telefone, comando de voz e computador de bordo. Aqui atrás, aquela aleta antiquada da Citroën, que é piloto automático e limitador de velocidade, e ele já vem com regulagem de altura e profundidade. Aqui na porta, os comandos elétricos dos retrovisores e dos vidros, que são todos one touch. O painel de instrumentos é totalmente digital, velocímetro, conta-giros, marcador de combustível e computador de bordo. Legal que aqui na direita ele vem com econômetro e alerta de fadiga. A central multimídia tem 7 polegadas e é completa. Você controla o ar-condicionado e climatização por aqui, pode espelhar o seu celular por Apple CarPlay, Android Auto ou Bluetooth, e o interessante é que ela vem com indicador de pressão dos pneus. Outro ponto, já vem com uma entrada USB. Abaixo da central multimídia, alguns botões físicos referentes à ventilação, desembaçadores dos vidros, travamento central e pisca-alerta. Ainda temos um porta-trecos, tomada 12 volts, porta-copos, manopla do câmbio automático com os modos econômico e esportivo, freio de estacionamento e um apoiador de braços com porta-objetos. O revestimento do teto é claro, bem simples. Aqui na frente tem luz cortesia e os para-sóis vêm com espelhinho. Detalhe aqui para os bancos, que são em tecido cinza escuro, e o motorista tem regulagem de altura. O espaço traseiro deixa um pouco a desejar, é apertado e tem um túnel central alto. Ele vem com encosto de cabeça com regulagem de altura para os três ocupantes, assim como cinto de segurança de 3 pontos para todo mundo. Detalhe, sistema Isofix e top tether. O porta-malas é outro ponto fraco, são apenas 320 litros, igualzinho do Renegade. O step, roda de aço aro 15. O motor é um 4 cilindros, 1.6, 16 válvulas flex, produz 118 cavalos de potência e 16,1 kgfm de torque. Ele pesa 1.216 kg, acelera de 0 a 100 em 12 segundos e tem velocidade máxima de 190 km por hora. É um desempenho ok, nada aí de muito animador, mas ele está bem equivalente aos seus concorrentes SUVs compactos. Para quem busca realmente algo aí empolgante, aí já vai ter que comprar a versão top de linha, que vem com motor turbo, mas que custa hoje em dia salgados 125 mil reais. O câmbio desse carro é automático, de 6 velocidades. Você pode fazer as trocas de marcha pela manopla do câmbio de maneira sequencial. A tração é dianteira. E com esse conjunto, os dados oficiais de consumo do Inmetro com etanol ficam em 7,3 km por litro na cidade, 9,1 na estrada, e já rodando na gasolina, ele sobe para 10,4 km por litro na cidade e 13 na estrada. A direção é elétrica variável. De todos os carros que eu já filmei aqui no canal, certamente ela é a mais leve de todas, transmitindo muito conforto para quem está dirigindo. E lembrando que ela é progressiva, então quando o carro vai ganhando velocidade, ela vai enrijecendo. A suspensão tem MacPherson na frente, eixo de torção atrás.
Ela absorve bem os impactos e irregularidades de qualquer tipo de piso por ser um pouco mais elevada. Então o vão livre do solo é de 225 milímetros, o ângulo de entrada é de 22 graus e o de saída 32 graus. Os freios são a disco na dianteira, tambor na traseira, vem com sistema ABS e distribuição eletrônica de força. No valor que a Citroën está pedindo nesse carro hoje em dia, ele merecia freio a disco nas quatro rodas, sim. Nos equipamentos de segurança, ele vem com os dois airbags frontais, assistente de partida em rampa, controles eletrônicos de tração e estabilidade e alarme. Os valores das revisões são um pouquinho salgados para esse segmento. Então a primeira delas, que é de um ano ou 10 mil quilômetros, está custando R$ 486,00 e a mais cara de todas, que é de 4 anos, está saindo por R$ 1.146,00. Somando as 5 primeiras revisões, esse pacote está custando R$ 3.455,00. Como base de comparação, eu sempre uso o Nissan Kicks, que é referência no segmento, e tem essas mesmas 5 primeiras revisões custando R$ 1.000 a menos. Fato que essa versão é completinha, um carro bom, bonito e que tem feito muito sucesso. Mas se você parar para pensar que um Nivus top de linha custa R$ 4.600 a mais, entregando tecnologia, 6 airbags e um motor mais moderno, daí fica difícil para esse carro aqui. Se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos que vem por aí. Valeu!